preciosos. Ouvintes, eu quero cumprimentá-los com a bendita paz do Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Farei a leitura em Efésios capítulo 6, versículo 12. Porque não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Estamos em uma guerra espiritual. Guerra significa luta armada entre nações ou partidos. Conflito, combate, peleja, oposição, hostilidade. Na batalha espiritual, temos de conhecer o inimigo. O apóstolo Paulo, na segunda carta aos Coríntios, capítulo 2, versículo 11, disse que não podemos ignorar os seus ardis. Portanto, repito, na batalha espiritual, temos de conhecer o inimigo. Na Bíblia, ele é mencionado como pai da mentira. Evangelho de João, capítulo 8, versículo 44. Diabo, que significa aquele que divide, calunia, separa, é o espírito supremo do mal. Evangelho de João, capítulo 10, versículo 10. Ele vem para matar, roubar e destruir. Belial significa aquele que é indigno, perverso. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 6, versículo 15. Que concórdia há entre Cristo e Belial? Dragão tem asas de águia, patas de leão e cauda de serpente. Apocalipse, capítulo 12, versículo 9. Satanás tem agilidade, força e sagacidade. Satanás, esse nome quer dizer adversário, é o inimigo do homem e de Deus. Primeira carta de Pedro, capítulo 5, versículo 8. Apocalipse, capítulo 20, versículo 2. Maligno, aquele cuja essência do seu caráter é má. Primeira carta de João, capítulo 5, versículos 18 e 19. Príncipe das potestades do ar, segundo o qual em outro tempo andastes. Efésios capítulo 2, versículo 2. Deus deste século, ele cegou o entendimento dos incrédulos. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 4, versículo 4. Algumas armas utilizadas por Satanás. A astúcia. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 11, versículo 3.
mas eu temo que, como a serpente com a sua astúcia enganou Eva, também de alguma sorte sejam corrompidos os vossos sentidos. A vontade da carne é outra arma que Satanás usa. Em Efésios capítulo 2, versículo 3, fala que antes andávamos fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. A fúria é outra arma de Satanás. Em Mateus capítulo 8, versículo 28, a Bíblia fala de endemoniados gadarenos, e aqueles endemoniados agiam de uma maneira furiosa, eram ferozes. O suicídio é outra arma de Satanás. Marcos capítulo 9, versículos 21 e 22, as escrituras falam daquele menino que se atirava na água, se atirava no fogo, e era o diabo fazendo aquilo. Era um espírito mau que o fazia atirar-se na água para morrer afogado, atirar-se no fogo para morrer queimado. No entanto, Jesus disse para que aquele espírito saísse dele, o que caracterizava uma possessão demoníaca. Tem gente que confunde opressão com possessão. Opressão é de fora para dentro, possessão é de dentro para fora. Opressão é quando o diabo está na mente, na carne, na parte externa, pressionando, oprimindo. E a Bíblia diz em Atos capítulo 10, versículo 38, que Deus ungiu a Jesus de Nazaré com Espírito Santo e virtude para curar os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. O diabo usa também a arma, o engano. Apocalipse capítulo 12, versículo 9. A língua, Tiago capítulo 3, do versículo 8 ao 11. Os níveis de batalha espiritual. Nível individual. Quando Judas traiu Jesus, Satanás estava presente e conhecia o seu coração. Lucas capítulo 22, versículo 3. Nível coletivo. O diabo procura atingir a igreja e a família. Atos capítulo 5, do versículo 1 ao 11. Nível local. O diabo sabe o nome da rua e o bairro onde o crente mora. Ele também atua nessas regiões. 1 Pedro capítulo 5, versículo 8. Nível nacional. É desejo de Satanás que o povo permaneça na miséria e o país entre em colapso político, econômico, moral e espiritual. Apocalipse capítulo 20, versículos 2 e 3. Nível espiritual. O anjo vinha trazendo a resposta para Daniel. Isso nós encontramos no seu livro, livro do profeta Daniel, capítulo 10, versículo 12 ao 13. E o príncipe da Pérsia, que em linguagem figurada é Satanás, se colocou no caminho do anjo e o impediu por 21 dias. Porém, Miguel, o grande príncipe, aquele que um dia o expulsou lá do céu,
veio para ajudar o anjo, para furar o bloqueio imposto por Satanás. E a resposta chegou. Satanás teve que sair do caminho do anjo. Sabemos que às vezes o diabo se põe em nosso caminho, porém temos que saber, Igreja de Deus, que maior é aquele que está em nós. Primeira carta de João, capítulo 4, versículo 4, diz: maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Por mais que Satanás lute contra a Igreja, contra o povo de Deus, há uma promessa na qual estamos assegurados. Romanos capítulo 16, versículo 20: e o Deus de paz em breve esmagará a cabeça de Satanás debaixo dos vossos pés. Oh, glória a Deus! Bendito seja o nome do Senhor Jesus Cristo, aquele que é, que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. Amém. Seguindo a Cristo no santo caminho que vai para o céu. Passei por outros caminhos, mas felicidade não encontrei. Não tenho mais saudade dos tristes caminhos por onde passei. A felicidade que eu almejava, agora encontrei. Não tenho mais saudade, porque neste mundo só tem ilusão. Felicidade é Cristo, e hoje Ele mora no meu coração. Era fantasia e eu logo vi que não tinha valor. Não tenho mais saudade dos tristes caminhos por onde passei, pois a felicidade que eu almejava agora encontrei. Tenho mais saudade, porque neste mundo só tem ilusão. Felicidade é Cristo, e hoje Ele mora no meu coração. E hoje Ele mora no meu coração. E hoje Ele mora no meu coração.